Dr. Brown? Martin! Quanto tempo! O seu cabelo, você tá grisalho? Ora, seja razoável, faz 30 anos que a gente não se vê. Ah, isso não importa. Martin, não podemos perder tempo. Martin, acabo de vir do futuro. Eu tava no Brasil. No Brasil? Fazendo o quê? Comprei os dois últimos lotes da floresta amazônica. Você não pode estar falando sério. Sou um achado, Marty. Eles ficam a 2 quadras do Xingu Fashion Mall. Nossa, mas e o Brasil? Como tá? Uma merda. É por isso que eu vim até aqui. Nós temos que voltar para resolver tudo aquilo, Marty. Meu Deus, mas não vai me dizer que o Bolsonaro é o presidente do Brasil? Isso é de fazer piadas, Marty. Mas então? Mas então, o presidente do Brasil é o Luciano Huck. O quê? E como é? Ah, ele vai lá tocando do jeito dele, não é? Na saúde, por exemplo. Quem entra na fila do SUS e não consegue ser atendido, ele manda reformar o carro. E a educação? Substituiu o Enem pelo Soletrando. E quem comanda tudo é a Angélica, transmitindo ao vivo da Granja do Torto. Céus! E a oposição, sei lá, o Gregório do Vivier? Vixe! Depois que o Porchat foi pra Record, em pouco tempo ele se tornou bispo e fez uma mega fusão do Porta dos Fundos com a Igreja Universal. Eu resumo, agora o do Vivier só escreve alguns esquetes para ilustrar o Antigo Testamento. Cruzes, mas para que ano vamos voltar? 2010. Claro, eleições da Dilma. Nada disso. Nós vamos mudar a história da TV brasileira, Marty. Acompanhe meu raciocínio. Temos que convencer os irmãos Wesley e Joesley a contratar um novo garoto propaganda. O que o senhor está dizendo? Ora, Marty, depois do escândalo da JBS, a carreira do Tony Ramos nunca mais foi a mesma. Mas se trocarmos o garoto propaganda, a imagem de outra pessoa também será prejudicada? Não se escolherem alguém que mais cedo ou mais tarde iria trocar os pés pelas mãos. O senhor está insinuando que a Feboi contrate o... José Maier. Meu Deus! Vai ser o boom publicitário do século XXI. O José Maier tem a cara da Operação Carne Fraca. Faz sentido. Dessa maneira, o Tony Ramos volta a ser... um homem peludo de bem. Mas, doutor... Vamos, Marty. Não temos tempo a perder. Nossa, mas falando em presidência, e o Lula? Finalmente tudo ficou resolvido, Marty. É o seguinte, ficou decidido que o Lula vai usar o triplex no Natal e no Réveillon. E o Sérgio Moro vai usar no Carnaval e na Páscoa. Ah, e o condomínio, quem tá pagando é o Temer. Nossa, mas e o Aécio? Quem? O Aécio Neves. Ah, nunca mais. Virou pó. Mas, doutor, só uma coisa. O quê? O meu pai... Marty, você sabe muito bem que eu não posso tocar em nenhum assunto familiar ou qualquer outro assunto que abale você emocionalmente. Então, só mais uma pergunta. O quê? O meu Palmeiras, ele já é campeão mundial? Marty, o seu pai está internado com enfisema pulmonar. Cruzes, mas para que anos vão voltar? Cruzes, mas para que anos vão... Para que ano vamos voltar? Para que ano voltaremos? Isso. Não, não. Para que ano vamos voltar? Tá. Inveja. Impressionante inveja.